boa tarde para você. Meio-dia em revista no ar pela TV Cultura, uma emissora da empresa Brasil de Comunicação, TV Brasil. E veja no programa de hoje o que fazer com 200 mil garrafas de plástico. Reciclar é a resposta ecologicamente correta? E que tal fazer uma ilha flutuante? A ideia vai sair do papel. No Puro Talento de hoje, você vai conhecer um professor de dança que é só motivação. E tem ainda os detalhes da festa de aniversário da banda Acabou Criolo. E quem faz o som do Made in Revista é essa banda que está com CD novinho, novinho. Artigo 5º. Bate um coração, sempre tento resistir, e o que falam para mim não é verdade. Sempre existe outra canção. Pare e olhe para trás, a correnteza não me leva mais. Sem roteiro escrevo a minha história. Legal, artigo 5º. Tá certo, então já a gente vai conversar. Olha, a gente começa o programa de hoje falando de reciclagem. Muita gente tem levantado essa bandeira, tem buscado inovar com atitudes admiradas, louváveis, ideias que só ajudam a preservar o meio ambiente. E você quer um exemplo? Em 1998, para reaproveitar que tinha como destino certo o lixo, um ecologista inglês construiu a primeira ilha artificial de garrafas PET. Foi em Puerto Aventuras, na costa caribenha do México. Na construção, ele utilizou 250 mil unidades plásticas. Só que em 2005, a ilha foi destruída por um furacão. Que pena. Mas, olha, ele não desistiu. Com a ajuda de voluntários, construiu uma nova ilha flutuante, a Spiral Island. A ilha está numa lagoa em Puerto Aventuras, tem uma casa com teto solar, olha a imagem, plantinhas e tudo mais, olha que chique. E aqui em Manaus tem gente que pensa assim como esse ecologista inglês, não é mesmo? Julian Holanda, tudo bom? Foi inspirado mesmo nesse ecologista inglês que você está pensando aí em construir uma ilha flutuante? Isso, exatamente. Começa amanhã o primeiro passo. O primeiro passo é amanhã, que faz parte da segunda fase do projeto Ilha PET, que é o processo de construção da ilha. Então, essa fase aí são feitas em 4 datas. A primeira data vai ser amanhã, sábado, e daremos início aí com a triagem das garrafas PET, faremos coleta seletiva, distribuição de lixeirinha para carro, distribuição de mudas, distribuição de adesivo, distribuição da cartilha ambiental do projeto Ilha PET. Legal. E vai ser um dia cheio de atividades. Vai ser onde? Ser ali na Avenida Senador Raimundo Parente, ao lado do Clube Municipal. Ali em Flores. Isso, em Flores. Ao lado da entrada lateral do Clube Municipal. Que legal. Vou pedir para a produção colocar as imagens do projeto do Julian. Vamos colocar, produção? Esse projeto vai precisar em torno de quantas garrafas? Então, o objetivo do projeto Ilha PET é retirar do meio ambiente mais de 1 milhão de garrafas PET. O projeto já tem um pouco mais de 1 ano e meio e já temos mais de 200 mil garrafas PET recolhidas em Manaus, tá? Em Maués, o projeto está em desenvolvimento também. Olha, já tem mais de 100 mil garrafas PET em Maués. Em Balbina e Presidente Figueiredo, aquela região, nós já conseguimos retirar do meio ambiente mais de 50 mil garrafas PET. E a ideia é difundir as práticas sustentáveis. O projeto Ilha PET, na sua terceira fase, é o funcionamento dessa Ilha PET, que vai ser um lugar de educação ambiental. Palco também de eventos culturais, você quer fazer também, além Exatamente. De ser um lugar onde as pessoas possam também criar uma consciência, você também acha que a oportunidade, que o local pode servir como para brigar grandes eventos, assim? Com certeza. Vai ter um auditório, inclusive? Exatamente, vai ter um auditório com capacidade aí, com pouco mais de 100 pessoas, e esse auditório vai ser destinado para as palestras de cunho ambiental, para oficinas de arte que vai estar ensinando a fazer vários objetos de PET, como poltrona, puff. Existe mais poltronas também feitas de garrafa PET. Toda a mobília da Ilha PET vai ser feita de garrafa PET, grande parte da mobília. As paredes, o palco de garrafa PET, as poltronas. E a gente vai estar ensinando a fazer isso.
A Ilha PET, ela tem o objetivo principal não só de arrecadar as garrafas PET, mas de trazer mais voluntários para o meio ambiente, fazer com que mais pessoas se preocupem, se conscientizem. A verdadeira razão de nós estarmos aqui hoje, de estar passando e tudo, de estar passando por essa situação de aquecimento global e tudo, tudo isso é em decorrência do mau comportamento aí de anos e décadas e, enfim, séculos que o homem já vem degradando o meio ambiente. Você né? tem mais de 500 voluntários hoje, assim, sim, muita hoje gente já tenho ajudando. Mais de 500 voluntários. E aceitando sempre mais, com quem quiser certeza. Ser voluntário. Nós costumamos chamar nossos voluntários de PET também. PET, uhum. O significado é politerefthalato de etileno, mas também é pessoa em transição. São as pessoas que estão se preocupando com o meio ambiente. E as empresas, escolas, instituições que estão nos apoiando, hoje já são quase 50, nós chamamos de parceiros em transição. Então a gente sempre está atuando aí com palestras, oficinas, campanhas. Todo sábado a gente realiza a campanha Vizinhança Limpa, que é uma campanha que escolhe um bairro, vai lá fazer o porta-a-porta de recolhimento de garrafa PET, distribuímos lixeirinha para cá, distribuímos mudas, distribuímos a cartilha ambiental. E como eu falei, o objetivo não é só recolher garrafa PET, mas fazer com que as pessoas tenham essa preocupação com o meio ambiente, fazer uma horta PET em casa, que um lugar que você mora em apartamento, você não tem condições de cultivar plantas, você pode perfeitamente fazer uma horta suspensa de PET. E a gente sempre ensina a fazer isso. Agora, voltando a falar da ilha, ao contrário da ilha mexicana, a daqui vai ser uma ilha itinerante. Ela vai começar no lugar e vai ficar sempre ao longo da orla da cidade, né? A proposta é essa, que seja uma ilha itinerante? Isso, exatamente. Inicialmente ela vai ser construída na região do Tarumã, próximo à Praia Dourada. Posteriormente ela vai estar indo para a região das Marinas, exatamente para conscientizar os donos de embarcações, lanches. Quando voltar do seu lazer, já deixa as garrafas PET na ilha PET. Posteriormente vai estar indo para a região da Ponta Negra, exatamente para conscientizar todos aqueles banhistas ali que geralmente estão lá nos fins de semana, no feriado. Posteriormente vai estar na região da Ponte, região do Educandos, região da Manaus Moderna, exatamente para a gente estar divulgando aí a cultura de cuidar do planeta, né? Então o trabalho de recolhimento dessas garrafas é contínuo mesmo. Quem quiser doar, como é que pode fazer? Então, sábado, amanhã, já pode levar Vamos o máximo fazer o convite, de... então, Julião? Com certeza. Convido a toda a população de Manaus a participar do evento amanhã, que vai ser a construção da Ilha PET. Peço que vocês levem um máximo de garrafas PET, de qualquer tamanho, de qualquer formato e de qualquer estado. Mesmo se ela tiver, se o carro tiver passado por cima, você traz essa garrafa PET, porque na triagem dessas garrafas, o que a gente vai fazer? As garrafas que não são boas para flutuação, para boiar na água, uhum. A gente destina para uma empresa chamada Telha Leve, que é a empresa parceira em transição, que é parceira nossa, uhum. Que é uma empresa que faz telha e cano de garrafa PET. Então, antes de reciclar, você pode reutilizar, que é o que nós fazemos. Nós reutilizamos a garrafa de forma sustentável, construindo a Ilha PET. E na ocasião também, quem quiser levar a criançada, vai ter uma programação Sim, lá, né? Sim, com certeza. Vai ter mais de 10 DJs tocando lá voluntariamente. Bandas, né? Bandas parceiras. Como Acabou Criolo vai estar lá com a gente, conosco. E vale ressaltar que todos os artistas vão estar participando lá voluntariamente. Nenhum deles cobraram cachê por estar lá. E todas as pessoas que estão envolvidas lá no projeto, todas estão lá de forma voluntária. Então, quero fazer o convite para que todos compareçam lá. E que no futuro próximo você pode dizer assim, não, eu já fiz pelo menos alguma coisa pelo meio ambiente, eu ajudei a construir a Ilha PET. Maravilha, então só uma última pergunta para a gente encerrar, quando é que fica pronto? Qual é a previsão para o término? Todo mundo já quer saber aí, quando é que fica pronta essa ilha? Então, primeiramente a gente, como eu havia falado, faz parte da segunda fase do projeto, o processo de construção vai ser feito em 4 datas, a primeira é sábado agora, as outras 3 a gente prefere não divulgar, a gente vai deixar no ar exatamente para... deixar aí um pouco na curiosidade aí e tal, pra gente, até assim, pessoas quiserem saber mais informações sobre o projeto, pode acessar o Facebook, Projeto Ilha PET. E a gente tem uma frase que a gente plagiou aí, parafraseou de Carlos Drummond de Andrade, que é no meio do caminho tinha uma PET no meio do caminho. PET no caminho, juntaremos todas e em breve construiremos a Ilha PET. Que legal, tá certo. Então, olha, eu conversei com o Julião Holanda, parabéns pela iniciativa, Julião, sucesso, viu? Obrigado. Tá certo. A gente vai fazer um intervalo rapidinho, mas olha, fique aí, porque você vai conhecer um professor de dança, que ele é puro talento. Também tem a dica de um evento, aniversário da banda Acabou Criolo, vale agendar, hein? Você tem aí os detalhes já já.